passeio de cavalo original. Ó, a lama, né, meu filho? Uhum. Vamos ver o que está acontecendo aqui, né? Enquanto o pequenininho dorme, lá vamos nós. Ó, o gado vindo lá, a gente chamou. Dá uma volta aqui, ver o que está acontecendo. Sim. Fofinho. Ele tá achando que é brincadeira. O gato tá todo vindo atrás da gente. Olha só a gracinha. Todo. Olha só. Ó. Olha que gracinha. Tá vendo? Passaram todos ali no bequinho ali. Aqui eles vêm tudo aqui. Tá vendo? Tá tudo comido. Eles estão entrando todo dia aqui comendo. É. Eu saiba dar uma voltinha hoje. Tô meio despreparado, mas... tá valendo. Podia finalizar o dia sem andar de cavalo, não, porque a gente gosta muito. Ó. Ó, pararam tudo ali agora. Biel! É Katia! Ó, chamamos tudo. Segura. Vamos dar uma dada aqui. Trazer as crianças pra andar. Isso aqui. Mamãe. Tá gostando, meu amor? Mamãe. Oi. Vaca não gosta de vermelho. Eu tô usando vermelho. Tem nada não. Não gosta não, mas você é meu. A da vaca é muito brava e você tá pertinho. Ó, jumentinha. Ê, neguinha. Ê, nós vamos montar na neguinha essa semana, hein? Ó. Neguinha é muito linda. Mamãe ama ela. O que que é? Neguinha. Andando hoje com a menina. Biel. Tá bom. Campeão duro, hein? Gente, viver na roça é o melhor de tudo, que eu sempre vejo, assim, é alimentação saudável, né? Muito, assim, quando você pega o próprio fruto do pé. Olha, abobrinha colhida, banana, olha isso. Purinha, só laranja, coco. Mamão, olha a quantidade. Isso é riqueza, gente. Mas olha aqui, no vídeo não dá pra ver o tamanho. Eu só preciso entender o tamanho do pedido. Não, não dá pra ver, não. Olha pra ter noção, o tamanho da colher. Tamanho da cabeça do Nunca vi na vida um tamanho de pique desse. Tamanho da cabeça do vejamento aqui. Arrozinho quente, cheiro. Franguinho. Olha o pedaço. E ninguém joga o caroço. Pra ter noção do tamanho do piqui. Que eu vou pôr no buraco, olha lá, o tamanho, viu? Eu nunca vi nada igual. Esse ainda é espinho, depois ele pisa. Tô indo ali curiar o marido, as crianças, o povo ali. Vou vacinar uns bezerros. E vamos lá. Eu vou mostrar aqui que a gente... E agora esse bichão foi lá. Ó, a briga, ó a briga do boi. Ó a briga do boi. Ó, tá em briga, ó. Ó, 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 ó.
revoltadinha. As pessoas vão brigar aqui pra filmar. O dia já vai começar. Não. Enquanto isso, eles não brigam. Vamos filmar aqui. Vamos começar a alucinar aqui. Alice, pra trás. Alice, Alice, vem aqui, meu amor. Aí, bem aqui na beiradinha. Pra trás, Biel. Cuidado. Pra trás, Biel. Pra trás que ele... Tira a mãozinha. Vai. A gente vem e traz as crianças mesmo pra elas começar a perder o medo, a começar a entender, né? Que é perigoso, que não pode chegar muito perto. Porque bicho é bicho. Uma hora ou outra eles vão em cima mesmo, né? Olha só o que aconteceu aqui. Bezerro. Oi. Pra trás, entrou dentro do chifre da outra. Entrou dentro do chifre da vaca lá. Ai, ai, ai. É cada coisa que acontece. Mona, é melhor ele sair sozinho. Ele vai sair sozinho. Ai, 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 ai. Gente, adeus aqui. Tem que pegar com força, Jorge. Ele é voado. Peão bruto vai pegar o bezerro agora. Tá difícil, não dá? Tá difícil aqui, tá todo mundo. E peraí, deixa eu dar licença. Uai. O senhor que manda. Eu tô desconfiado que esse trem tá virando aí, tá mudando de cor. Jorge, abunta nele aí já, pra você fazer o vídeo aqui pro trem ficar bonito. Dá licença daí, meu filho. Vamos pegar o embalo de novo, tá? Vamos pegar o embalo de novo, lá vamos nessa. Vamos passar aqui dentro da água. Uhul! Lá vamos nessa. Deixei o maridão pra trás, pra ir no cavalo. E eu tô levando a bicicleta do meu sogro. Nós vamos nós. Ô, Jesus amado. Paramos de novo. Essa subida aqui, vou te falar, hein? Se a perna não engrossar, engrossa mais nunca. Vamos lá. Vou vir a pé. Bicicleta agora é de menos. Bora. Ui, vai não, hein? Quem é que nunca andou de bicicleta? No lamaçal desse aqui. Peraí que eu tenho que mostrar. Mas não é bicicleta de trilha, não, gente. É bicicleta Monarcão. Original, hein? Peraí. Fui a pé, voltando de bicicleta,
E vamos lá. Deixei os meninos pra trás pra ir de carro. Alguém tinha que levar a bicicleta, né? Quem foi? Ó. E lá vamos nós. É. Situação da pessoa. Ó, tá achando que era brincadeira? Lá vamos nós. Ai, demoramos, mas chegamos.